quero aqui fazer uma correção. Ontem, quando eu defendi a candidatura da nossa queridíssima Gladys Frisso, eu acabei dizendo que era uma posição do MDB. E fui levado a crer nisso, vereadora Gladys, como a senhora sabe, por diversas vezes a senhora falou para mim que conversava com o vereador Felipe. O vereador Felipe se sentiu incomodado, então eu, vereador Felipe, eu digo que estou errado. Já lhe concedo, vereador Gladys. Digo que estou errado, peço desculpa, vereador Felipe, não foi de maneira nenhuma minha intenção atingir ou enfim, fazer qualquer coisa que fosse depreciativo ao MDB, nunca foi a minha intenção de maneira nenhuma. Então, de público aqui, gostaria de pedir perdão para o senhor sabe que é um vereador que faz toda a diferença nessa casa aqui, ontem com a questão do turismo aí, também trazendo, outro dia... Comentei que o senhor estava ali embaixo, né, tirando foto das blogueiras, divulgando a cidade, trabalhando pelo turismo na cidade. Então, o senhor não leve como foi uma coisa negativa, não foi a minha intenção. Seu a parte, vereadora Gladys. Vereador Marcon, primeiro eu queria lhe agradecer pelo apoio, né, por esse carinho e confiança. E dizer que realmente, vereador Felipe, eu acredito que o senhor não tenha usado de má fé. Porque todas as vezes que nós conversamos... O senhor me questionava qual seria a posição do vereador Felipe. E o vereador Felipe sempre me disse que se a minha decisão fosse concorrer, ele iria me apoiar, porque ele é uma pessoa muito partidária, é um colega muito especial, é uma pessoa que eu também quero muito bem e admiro o trabalho dele. Então, eu acho que era isso. Muito obrigada pela confiança. Eu que agradeço, vereador Gladys. Seu a parte, vereador Felipe. Vereador Marcon, é importante recolocar essa situação, recolocar o que realmente aconteceu, até porque o MDB, nós temos uma sorte, né, vereadora Gladys, que o MDB nunca decidiu nada por nós, né? O MDB sempre nos dá muita liberdade para trabalhar dentro da casa, e desde que eu estou dentro da Câmara de Vereadores, o MDB sempre deu liberdade para os vereadores atuarem, nunca nos pressionou a tomar posição, pelo contrário. Né? Então, nos dá muita liberdade de atuação. Então, quando o senhor comentou ontem que o MDB havia articulado, isso não é verdade. Né? O MDB, através da pessoa do seu presidente, que é o deputado Carlos Búrigo, não foi procurado, não seria procurado, e o MDB nunca interferiu em decisões da Câmara de Vereadores. Nunca interferiu, e não vai fazer isso. E ontem, quando saiu a notícia, o deputado Búrigo me ligou, perguntando o que estava acontecendo, e eu disse que eu não havia sido procurado por ninguém. Eu sempre conversei com a vereadora Gladys, nós vamos continuar conversando, sempre no altíssimo nível. Então, quando o senhor diz que o MDB era posição e eu não fui procurado, o MDB não foi procurado e o MDB nem vai ser procurado porque a decisão é nossa. Então, eu e a vereadora Gladys temos uma situação muito resolvida entre nós. Sempre disse para ela isso e que no momento certo as coisas aconteceriam. E é o que está acontecendo agora. Então, nós temos uma tranquilidade muito grande, a vereadora Gladys. Acho que é importante, sim, o senhor vir aqui fazer essa retratação, porque... o MDB tem uns serviços prestados muito grandes para Caxias do Sul, com o prefeito Sartori, com governadores, com senador, com deputados federais, estaduais, e principalmente, né, eu tenho certeza que o MDB se sente muito alegre em ter duas vereadoras disputando a presidência da Câmara. Porque se tem um partido em Caxias que sempre apoiou as mulheres na política, chama-se MDB. Desde 89 nós temos vereadora, desde a vereadora Jane Petef. A nossa primeira presidente em Caxias do Sul chama-se Joanira Kaiser. Uma declaração de líder para a bancada do, né, PT. E que durou e ficou anos na presidência do partido sendo uma mulher. Aí tivemos aqui a Maria Helena Sartori como deputada, tivemos a vereadora Gladys agora, a vereadora Daiane Mello. Então, se tem um partido que apoia a participação das mulheres, chama-se MDB. E, obviamente, que a vereadora Gladys tem toda a liberdade e tem toda a situação de decidir o que quer fazer do seu mandato. Obviamente que eu, do partido, apoiarei ela por uma decisão dela. Então, uma decisão da vereadora Gladys, que eu respeito e admiro, né? Então, é para deixar bem claro isso, que não tem interferência do MDB e muito menos uma situação entre eu e a vereadora Gladys. Pelo contrário, é uma decisão dela e eu, como colega de partido dela, referendo. Obrigado, vereador Felipe. Já lhe adianto que, certamente, nos próximos 3 anos, devo cometer outros erros, faz parte da vida. E a gente é humano, erra, então a palavra não foi bem colocada, então... Reitero meu pedido de desculpas. Virando a página, então, eu gostaria de falar de outro assunto. Como todos sabem, eu agora componho uma bancada aqui na casa e, entendo uma bancada, a gente abre uma nova vaga para trabalhar aqui. Então, a minha equipe está sendo incorporada pelo Marco Carboneira.
Né, a gente vê alguns comentários nas redes sociais, o pessoal, quando não tem como atacar, na real, eles, é uma loucura, né? E eu adoro, porque árvore que não dá fruto não leva pedrada, né? Então tá ótimo. Então, só explicando para a sociedade caxiense que, ao ter uma bancada nova, a gente também pode contratar, continuo sem estagiário, é a economia que a gente faz no gabinete, senti a necessidade de contratar e estou contratando alguém para me ajudar. E também sobre várias declarações que existem, que é o principal ponto de ataque contra a minha pessoa, que não apresentei nenhum projeto, estou pensando em apresentar o Dia do Idiota, né? O Dia do Idiota aqui em Caxias do Sul, para que várias pessoas se intitulem como idiotas, porque tem cada coisa que a gente lê assim que é uma barbárie, né? Foi aprovado por essa casa por unanimidade dias atrás uma medida tão difícil que foi por diversas, mais de década que não se conseguia quebrar o monopólio do serviço funerário, e modéstia à parte, a gente começou lá com um pedido de informações lá em janeiro. Então, se tem uma cultura em Caxias do Sul que eu acho que ela é tão nefasta, e não é por nada que a gente passa das 9 mil leis, né? Sendo que a maioria é sem efeito nenhum. Então, eu espero terminar o meu mandato, se possível, tendo um saldo negativo, como fala o vereador do Novo lá em Porto Alegre, o Camusato, que ele tem um saldo negativo. Ele tirou muito mais leis do que propôs algumas. Então, quem faz as críticas e não tem lei, eu posso publicar, tô analisando a proposição, então, para fazer o Dia do Idiota, para quem faz esse tipo de crítica e não analisa o nosso mandato. Obrigado, senhor presidente.